hard for me to see the things I wanna see sometimes. There's no one here but you and me in that broken old street light. Lock the doors and leave the world outside. All I've got to give to you, believe five words and I ain't begging. Estamos aqui essa tarde reunidos perante a sociedade civil e na presença de Deus para unirmos ao matrimônio do senhor Renan Miranda Santana e de dona Verônica Cervilha da Silva. Casamento marca uma nova etapa de sua vida. O amor que conduz a esse momento será abençoado por Deus e será cada vez mais especial na sua vida. Cultive esse amor, vocês carregarão o resto da sua vida. Eu, como juiz de paz, vos pergunto, senhor Renan, é de livre e espontânea vontade aceitar a dona Verônica como sua legítima esposa? Sim. Dona Verônica, é de livre e espontânea vontade aceitar o senhor Renan como seu legítimo marido? Sim. De acordo que ambos acabaram de manifestar perante mim, vos recebeis como marido e mulher, eu em nome da lei declaro. Thank you.